Ele batia nas portas, atirava nas pessoas e ia embora em seguida. I need help now. One time. Police are warning residents to keep their doors locked. Very scary thinking that the guy is still out there. Não, eu não sei. Não faço ideia. Eu não sei quem poderia fazer isso com ele. Ficamos preocupados que outro homicídio pudesse acontecer antes de conseguirmos encontrá-lo. Se esse fosse mesmo um ataque aleatório, qualquer um poderia ser o próximo. Frios e calculistas. 5 de dezembro de 2003. Chris Dunning ia encontrar os pais para almoçar. Mas sua mãe, Nancy, não apareceu. Oi, mãe. O pai e eu estamos esperando. Há quase uma hora. Por favor, me liga de volta. Foi uma atitude estranha. A Nancy era uma mulher bem independente. Então o filho e o marido ficaram bem preocupados a ponto de irem até a casa. Pelo menos o carro dela tá aqui. He's dead in a pool of blood. Okay, hold on for the ambulance. Don't hang up, okay? Okay. Hold on. Os dois estavam implorando que os paramédicos e a polícia chegassem o mais rápido possível. A senhora Dunning foi encontrada no saguão, na entrada da casa dela. Aparentemente ela deixou o agressor entrar. Ela foi atingida 3 vezes por uma arma de menor calibre. Parece uma 22. Recolha todas e leve para a perícia. Demos uma olhada para ver se tinha acontecido algum outro crime no local. Fosse um roubo ou uma invasão a domicílio que foi interrompida. Mas não tinha nada de diferente na casa, nada foi roubado, o corpo dela não foi mexido ou mudado de posição. Os bolsos não foram esvaziados. As provas levam à conclusão de que ela atendeu quando bateram na porta da frente, abriu a porta e quase imediatamente foi atingida. Então, não houve aviso. Assassinato planejado e a sangue frio. Nancy Dunning era uma agente imobiliária bem conhecida em Alexandria, especialmente em Del Rey. Mas seu marido, Jim Dunning, se destaca ainda mais. A Nancy, antes de tudo, era casada com Jim Dunning, que foi nosso delegado por 20 anos. Pais orgulhosos de 2 filhos. Nós éramos amigos íntimos e tínhamos a mesma tendência política. Ela era uma pessoa muito atenciosa. Nós nunca sabíamos quando a Nancy iria aparecer na nossa porta com um bolo ou biscoitos ou coisas assim. E ela agregava as pessoas. Ela era especial. Como corretora, ela tinha um grande papel em promover Del Rey e fazer as pessoas pensarem sobre o bairro. Todo mundo em Alexandria se sente seguro em sua casa. Eles andam pela vizinhança durante a noite e pela manhã. Homicídios não acontecem com tanta frequência nessa comunidade. O assassinato da senhora Dunning chocou a comunidade. E para as autoridades foi um evento impactante. Por acaso a Nancy falou sobre ter problemas com alguém? Não. A Nancy era uma pessoa que não tinha absolutamente nenhum inimigo. Ela vivia o sonho americano, por assim dizer. Criou 2 filhos, numa casa linda, numa vizinhança incrível, numa cidade com poucos crimes. Eu preciso perguntar. Você e a Nancy tinham algum problema? Não, definitivamente não. Estávamos bem. Com poucas pistas para seguir, os investigadores apelam para um palpite. Ser delegado é ótimo para fazer inimigos. Se controla uma prisão onde criminosos violentos estão entrando e saindo o tempo todo, muitos deles não vão gostar de você por vários motivos. Um dos aspectos que consideramos nessa investigação é se houve alguma ameaça a essa família, seja a senhora Dunning ou o delegado Dunning. Alguém já ameaçou o senhor? Bem, já fizeram isso uma vez. Olhando o histórico de trabalho do delegado Dunning, descobrimos que ele tinha recebido uma carta ameaçadora de um ex-prisioneiro. Ok, vamos precisar dessa carta. Está com o FBI. Entreguei a eles para que investigassem. O nome dele é Chris Hickey. Ele não gostou de como foi tratado pelos policiais e escreveu várias cartas cheias de ameaças para o delegado, algumas das quais eram bem explícitas nas ameaças de violência. Ficha longa, lesão corporal, porte ilegal de armas. Conversamos com ele a respeito da carta. E ele me disse para ir para o inferno. Levamos todas as ameaças a sério. Estávamos procurando pistas que nos levassem à identificação desse assassino. Eu descobri onde o Sr. Hickey está agora. Parece que o senhor perdeu a viagem. Por quê? Ele já está preso há mais de um ano. Nós investigamos e pudemos confirmar que a tal pessoa não estava envolvida nesse crime. Os investigadores não deram sorte com a carta. Mas os presos não são os únicos que parecem querer o mal de Jim Dunning. Ser delegado é ótimo para fazer inimigos, mas ser político também é outro jeito de fazer inimizades. E o que você lembra da campanha de 96? Os investigadores se aprofundaram na carreira política de 20 anos de Dunning, procurando alguém que guardasse rancor. Mas aí os detetives ouviram uma coisa que trouxe a investigação para bem mais perto deles. Tudo o que nos disser vai ser confidencial. Uma das coisas mais difíceis numa investigação desse tipo é que precisamos analisar pessoas da família para ver se elas tiveram algum envolvimento com o homicídio. Obrigado pela dica. Quando a Nancy foi morta, as pessoas ficaram em choque. Elas não podiam acreditar. E como é de praxe, todo mundo tentou descobrir quem fez aquilo. É o que todos queriam saber. Os detetives examinaram o casamento dos Dunning mais de perto. Jim e Nancy não tinham um casamento perfeito. E não era exagero que as pessoas pensassem que poderia ter sido o Jim. Jim Dunning disse aos detetives que ele e Nancy tinham um casamento feliz e sem problemas. Mas agora os investigadores descobriram que isso pode não ser verdade. Houve muita conversa, fofoca e especulação de que talvez Jim Dunning tivesse alguma coisa a ver com a morte de Nancy Dunning. Jim, você em especial sabe que levamos esses boatos a sério. Independentemente de onde a investigação nos leve, nossos detetives vão agir com profissionalismo e tentar apurar os fatos. Onde você estava no dia do crime? Parece bem óbvio o marido ser sempre um dos primeiros a entrar na lista de suspeitos. Eu estava com meu filho. Ligamos para a emergência juntos, lembra? O fato de o delegado ser o marido da senhora Dunning influenciou completamente a nossa investigação, nos levando a analisar ainda mais de perto a família. Temos que saber se tem fundo de verdade nesse boato. Vocês estavam tendo algum problema no casamento? Acha mesmo que matei minha mulher? Vou ajudar como puder, mas não deixe sua suspeita sobre mim atrapalharem a busca do assassino da Nancy. A polícia tinha suas dúvidas, mas nada além disso. Eles precisaram liberar Jim Dunning. Jim Dunning ficou recluso depois do assassinato e não apareceu na prefeitura. Ele simplesmente desapareceu e isso contribuiu para a especulação. De repente, outra pessoa inocente em plena luz do dia foi baleada e morta na sala de estar. A polícia de Alexandria, Virgínia, procurava os suspeitos de assassinarem Nancy Dunning, uma agente imobiliária e mãe de 2 filhos. 56-year-old Nancy Dunning, a respected real estate agent and community activist, somehow lost her life inside the residence she shared for so many years with her husband, Alexandria's longtime sheriff, James Dunning. O assassinato de grande repercussão abalou essa cidade no subúrbio de Washington, capital. We have no noise, much less crime. And for something like this to happen suspicious was very, very alarming. Podia parecer um pouco agradável, quase como um quadro de Norman Rockwell, por fora. Mas o que acontecia de verdade dentro da casa? E agora a polícia de Alexandria tinha um segundo homicídio a menos de 3 quilômetros de onde Nancy Dunning foi baleada em sua casa. A vítima foi Ron Kirby. O homicídio do Sr. Kirby ocorreu na sala principal de sua casa. Parece que ele foi agredido na porta e baleado várias vezes. Isso te lembra alguma coisa? Assim como na investigação da Sra. Dunning, nós tínhamos uma cena de crime que poderia ter sido resultado de um roubo ou uma invasão interrompida. A outra indicação de uma possível semelhança é que o homicídio do Kirby também ocorreu durante o dia. Os vizinhos ouviram alguma coisa? Não, não. Todo mundo está trabalhando nessa hora. A parte da investigação do Kirby que chamou nossa atenção foi a proximidade com a investigação da Sra. Dunning e o fato de que ele foi agredido e assassinado em frente à porta de casa. E assim como no homicídio da Sra. Dunning, não havia evidências de que alguma coisa havia sido tirada da casa dele. Os investigadores mandaram o corpo de Ron Kirby para o necrotério e depois deram a notícia terrível para a família. Eu recebi uma ligação. Eu entrei em choque. Eu não conseguia nem imaginar que isso estava mesmo acontecendo. Eu fiquei em choque por alguns segundos, eu acho, e depois, de repente, eu entrei num colapso total. Oron era um homem muito gentil, ele era quieto, falava de modo suave e era muito, muito inteligente, cheio de alegria. Meu pai era uma pessoa muito... é incrível. Ele era muito gentil e atencioso. Muito solidário. Ele ouvia os problemas dos outros por horas. E ele era um homem bem família. Ele era muito dedicado aos filhos. Não era um homem tão bom que ele... Não, ninguém merece o que aconteceu com ele. Eu não conseguia entender o porquê disso. Quem poderia fazer isso? Eu sei que é um momento triste, mas cada minuto conta. Eles fizeram um monte de perguntas. Você sabe quem queria machucar seu pai? Ele era planejador urbano. Trabalhava nisso há 20 anos. O Sr. Kirby era membro do Conselho de Governo. Era bem conhecido na comunidade. E o homicídio do Sr. Kirby foi outro homicídio que chocou a comunidade porque ele era muito conhecido por todo mundo na região. Meu pai era muito, muito bem respeitado e admirado. Ele era diretor de transportes, então ele conhecia muita gente, conhecia muitos representantes eleitos. E ele era um homem incrível. As pessoas o adoravam, ele era amável e falava com todo mundo, ele sabia os nomes das pessoas. E eu acho que era isso que mais se destacava nele. As pessoas vinham e falavam, oi. Eu trabalhei como segurança e ele sabia meu nome. Qualquer um, não fazia diferença qual o nível da pessoa. Ele respeitava todo mundo e dava a todos o respeito que todo mundo merece. Ele foi entrevistado na TV e saiu nas revistas que ele era um homem importante e bem-sucedido no que fazia. Era muito empenhado. Ele pegava o trem todo dia para o trabalho. Poderia ir dirigindo, como a maioria faz, mas não, esse era o trabalho dele. E ele vivia e respirava isso. E ele praticava o que pregava. Igual a Nancy Dunning, esse era um homem que não tinha inimigos. Ok, se você se lembrar de alguém, pode me ligar. A qualquer hora, dia ou noite. Os investigadores não tinham testemunhas, um motivo e nem pistas no caso de Ron Kirby. Mas na busca do assassino de Nancy Dunning, a polícia tinha algo em que se basear. Quando eles rastrearam o cartão de crédito dela, encontraram um rastro eletrônico. Nós seguimos os passos da Sra. Dunning anteriores ao homicídio. No dia em que foi assassinada, Nancy Dunning foi fazer compras. Aí, dá uma olhada nisso. Ela foi comprar alguns presentes, porque era época de Natal. A compra no cartão coloca ela aqui por volta das 10 horas. Para. É ela, não é? As imagens não eram de boa qualidade, mas dava pra ver no vídeo, dava pra ver ela Numa loja, ela andando pela loja. É ela sim, continua. Uns 40, 45 minutos depois que ela entrou na loja, um homem entra pela porta da frente e, por coincidência, dá pra ver a Nancy se dirigindo à porta principal enquanto ele entra e vira à direita. Depois ele tem um comportamento muito suspeito, na minha opinião. Ele se ajoelha, parece estar fingindo que amarra o sapato. Age como se estivesse falando no celular. E depois ele levanta e começa a andar em direção a ela. Avança mais um pouco. Ele é um jovem de cor branca, talvez uns 30 anos, está usando uma jaqueta de couro preta, tem cabelo curto e sem barba. Olha, ele está saindo. Logo que ela começa a sair, esse mesmo homem vai rapidamente atrás dela. Ele não comprou nada, não tem nada nas mãos, ele não parou para fazer nada durante o tempo em que ficou na loja, ele apenas seguiu ela pela loja. No meu ramo, isso é o que chamamos de indício, e esse foi um dos bons. Eu quero que você dê uma olhada no homem nessa foto. Esse homem seguiu a Nancy pela loja toda, e depois, até o estacionamento. Eu acho uma dedução plausível ele tê-la seguido desde a casa dela naquela manhã. O carro dela tinha uma placa de delegado e também um adesivo de delegado, então ele pode ter facilmente usado essas duas coisas para segui-la. É quase como se ele soubesse que ela estaria naquele lugar. Os detetives sabiam que Jim Dunning não tinha matado a mulher, já que ele estava no restaurante com o filho quando Nancy foi baleada. Mas será que ele poderia estar envolvido? Foi um crime premeditado e a sangue frio. Na verdade, um assassinato. E então a gente pensa, bem, quem poderia cometer um ato como esse? Uma dedução plausível que poderia ser um assassino profissional. Quem iria contratar um assassino? E algumas pessoas desconfiam que o delegado Dunning podia ter contratado um. É difícil dizer quem é ele exatamente, mas não parece com ninguém que eu conheça. Se por acaso esse for o assassino e você conhecer ele, isso vai pegar muito mal. Mas se o homicídio de Ron Kirby estivesse ligado ao de Nancy Dunning, a teoria de que Jim Dunning contratou um assassino fica cada vez mais improvável. No momento, identificar o homem no vídeo da segurança pode ser a chave para solucionar os dois assassinatos. O vídeo acabou sendo liberado pela polícia. A polícia de Alexandria queria saber quem era essa pessoa e interrogá-la. A polícia liberou a foto do homem para a imprensa, esperando que alguém pudesse identificá-lo. Enquanto isso, os investigadores no caso Kirby receberam o resultado do exame de balística. Examinando as balas, eu descobri que elas são balas de rifle longo, calibre 22. Balas de calibre 22, as mesmas que o assassino usou no homicídio da senhora Dunning. A mesma munição usada nos dois crimes. E tem uma coisa muito estranha sobre essas balas em específico. Em 34 anos, trabalhando em laboratório de perícia, eu nunca tinha visto esse tipo de munição antes. Os dois homicídios foram cometidos com a mesma munição rara. Será que o mesmo assassino baleou Nancy Dunning e Ron Kirby? Ela é uma bala mais lenta e, portanto, mais silenciosa. Ela não é comumente usada porque a maioria das pessoas não se interessa em usar uma bala com menos velocidade e menos força. As mesmas balas e a mesma arma. Nas 3 balas que eu recebi do caso da Nancy Dunning, eu pude constatar com precisão que todas elas foram disparadas da mesma arma de fogo. Muitas pessoas na comunidade começaram a ligar as duas investigações. Isso causou bastante preocupação dentro da comunidade e muita discussão. Os detetives foram em todas as lojas de armas e de penhores na região. Eu sou o detetive Huckler. Estou procurando uma calibre 22. Eles procuravam por uma pista de quem pudesse comprar e vender essa munição rara. Eles tinham uma prova forense de peso, que é esse tipo de munição bem distinto. E a razão para um assassino querer usar esse tipo de munição e arma? Obviamente, a arma é bem pequena. Ela pode ser escondida em um mamão. Não, nada. Ok, me avise se alguém tentar te vender ou... Pode deixar. Obrigado. A polícia continuou procurando por alguma ligação entre os dois homicídios. Nossos detetives sentaram e começaram a fazer uma comparação lado a lado da investigação Dunning e da investigação Kirby. Eles procuravam por associações similares, tentando determinar qualquer relação com esses dois homicídios que pudesse fornecer outras pistas. Olhamos relações de negócios, olhamos membros da família e amigos foram analisados. Eles conheciam muita gente na cidade, mas pessoas diferentes. O que era único é que a maioria dos homicídios ocorre entre pessoas que se conhecem ou através de algum tipo de associação. Nós não conseguimos determinar nenhuma associação ou alguém conhecido, tanto para a senhora Dunning quanto para o senhor Kirby. E se um assassino matou tanto a Nancy quanto o Ron, como a balística sugeria, então é quase certo que não foi Jim Dunning. O delegado Dunning não tinha uma calibre 22, pelo menos não uma registrada ou designada a ele. E ele não tinha ligação alguma com Ron Kirby. Parece que o primeiro suspeito na lista, Jim Dunning, foi oficialmente descartado. E o vídeo da câmera de segurança mostrando um homem seguindo Nancy Dunning pela loja continua a ser exibido em todos os noticiários. A polícia divulgou essa imagem para ver se as pessoas ligavam e davam pistas, e elas deram. A atenção da imprensa nos assassinatos de Kirby e da senhora Dunning levou a novas pistas. E uma das pessoas até deu um nome à polícia. A pessoa disse que um ex-presidiário violento, chamado Ronald Smallwood, podia ser o assassino. O nome dele apareceu apenas em um dos 1.500 relatos. Senhor Smallwood, se estiver embaixo, precisa subir. Unidade 223, podem mandar reforços até a minha localização? Eles estão a caminho. Quero ver suas mãos. Seu nome apareceu num caso de homicídio que ocorreu essa semana. Eu não sei como meu nome apareceu nele. Eu estava preso na semana passada. Verifica. 223, podem verificar o nome Ronald Smallwood. Se não tem nada a esconder, por que se escondeu do policial? Hábito. Preso em 5 de novembro. Preso em 5 de novembro. Solta ele. Ele foi rapidamente descartado e nós ficamos basicamente empacados, sem potenciais suspeitos no caso. Ficamos num impasse naquela altura e foi muito frustrante para a polícia e para o meu gabinete. Ai, meu Deus. What's going on there, sir? The Scared River next door just ran over and told me that there's an intruder in the house. E novamente baleada em casa, na porta da frente. Okay, and what's the address there? 2419 Ridge Road Drive. Eu ouvi o endereço, mas não tinha certeza do número da casa. Eu conheci a rua e falei, ah, não. Dentro da casa, o invasor começa a atirar. Bem na porta da frente, do mesmo jeito que Nancy Dunning foi assassinada, do mesmo jeito que Ron Kirby foi assassinado. A morte de Nancy foi preocupante, a do Kirby também foi. Então, de repente, em outra vizinhança tranquila e residencial, mais tiros. Parecia o trabalho de alguém que só estava tentando criar caos e medo. A polícia de Alexandria, Virgínia, tinha outro crime nas mãos. Um crime que parecia muito com os ataques a Nancy Dunning e Ron Kirby. Sr. Lodato, fica comigo, tá? A terceira vítima é Ruthanne Lodato, de 59 anos. Quando trouxeram Ruthanne numa maca e eu só disse, oh meu Deus. A senhora Lodato era uma pessoa bem conhecida nessa comunidade. Ela morava aqui há bastante tempo. Conhecíamos os Lodato muito bem. Ela foi professora de música das minhas 3 filhas. Ruthanne Lodato era uma das pessoas mais meigas do mundo. Ela amava música, amava piano, amava ensinar as crianças. Ela ensinou por muitos e muitos anos. Um homem bate na porta, Ruthanne atende. A senhora Lodato foi atacada na porta da frente da sua casa. Ela foi baleada várias vezes e recuou para a sala de estar. Ela chegou até aqui e ele atirou nela 3 vezes. Nós também encontramos 5 balas, todas de calibre 22. A mãe de Ruthanne também estava na casa, assim como a cuidadora da mãe dela. Janet, que estava ajudando a mãe idosa da Ruthanne, foi até a parte da frente da casa e confrontou o atirador acidentalmente. Aí ele atirou nela. E ela caiu no chão, ela foi baleada no braço esquerdo. Nesse caso, o atirador cometeu um erro muito, muito grave, que foi ele achar que Ruthanne estava sozinha em casa. Ela não estava. Pela primeira vez, tínhamos uma testemunha. Ele era alto e usava uma jaqueta jeans. Ele tinha uns 50 e poucos anos. E seu cabelo era meio despenteado. Ela o descreveu como um homem branco e magro, calvo, com o cabelo despenteado e uma barba longa e grisalha. E os olhos eram pretos. Ok. Ela olhou fixo nos olhos dele e os descreveu como olhos muito assustadores e intensos que ela lembrava claramente. Leva essa descrição até a central. Quero isso em cada carro de patrulha. Entendido. Obrigado. A polícia de Alexandria encheu toda a região de oficiais, esperando prender o assassino antes de ele fugir novamente. Nós aumentamos as patrulhas e fizemos blitzes nas estradas, onde entregamos panfletos com a descrição do suspeito. Mas o plano falhou. E chegou uma notícia do hospital dizendo que Ruthanne Lodato, de 59 anos e mãe de 3 filhos, não sobreviveu ao ataque. Não existia nenhum motivo no mundo para alguém fazer isso com ela. Eu fico com essa sensação ruim de... ai, meu Deus. Eu sabia que tinha um serial killer à solta. Police will now look at 3 unsolved murders together. I'm a little bit on edge. Tonight the community is coming to grips with the possibility a serial killer may be on the loose. Quando alguém é assassinado em casa, isso deixa as pessoas da comunidade chocadas. Houve um pânico em Alexandria, do tipo, o que nós vamos fazer? Essa comunidade é segura? Como nós vamos nos manter seguros? Quando nós soubemos do assassinato da Ruthanne, eu sabia que eles tinham que estar ligados porque assassinatos não acontecem na nossa comunidade. E a menos de 3 quilômetros de distância. Então, os crimes estavam interligados. E isso era ainda mais assustador, porque nós achamos que... se essa pessoa invadiu 3 casas, qual seria a próxima? Police are warning residents to keep their doors locked and not open them to strangers. O que está acontecendo de fato e quem é o próximo? O que pode acontecer agora? Por que não podemos resolver isso? Such a wonderful neighborhood, and it's really unnerving to not be trusting anymore. Nós estávamos prestes a ter toda uma comunidade apavorada. Por causa da testemunha do assassinato de Ruthanne Lodato, os investigadores têm uma noção melhor do homem que querem pegar. A polícia conseguiu fazer um retrato falado, e ele foi liberado muito rapidamente para o público. Começamos a analisar os detalhes e consideramos a possibilidade de uma relação entre os vários casos. O homicídio da Lodato foi similar aos homicídios da Dunning e do Kirby, no sentido de que ela foi agredida e baleada perto da porta da frente de casa. Mas era o mesmo bairro em comum. Se colocarmos os três assassinatos num mapa, eles formam um triângulo com um raio de 1,5 km. Foi durante a semana, no final da manhã, quando bateram na porta e alguém era baleado imediatamente e não havia nenhum motivo óbvio, nenhum roubo ou assalto. A família Lodato é conhecida em Alexandria. O irmão dela era juiz, o pai dela era juiz. Os três eram pessoas respeitadas e admiradas na comunidade. Eles tinham alguma ligação com o governo. Outra ligação são as balas calibre 22 encontradas nas três cenas de crime. Nos três homicídios, eu recebi munição similar que nunca tinha visto em nenhum outro caso no laboratório em 34 anos. Desesperada por qualquer tipo de pista, a polícia apreendeu imagens das câmeras de segurança de Alexandria. Analisamos em detalhe todas as casas numa área de 1,5 km. There is a deranged individual somewhere, and we'll all work together to find that person. Enquanto isso, o retrato falado do suposto atirador está em todos os noticiários. O departamento recebeu um imenso número de dicas, incluindo pistas e coisas para serem verificadas. Uma dessas dicas levou a polícia a um homem chamado Charles Severance. Ele era uma pessoa que se encaixava bem na descrição do retrato falado e podia ser alguém relevante para nós. Ele morava com a namorada, na época, em Ashburn, Virgínia, que fica a 64 quilômetros a oeste de Alexandria. Sr. Severance, é a polícia. Então, o policial bateu na porta, não teve resposta. Ele deixou um cartão de visita que dizia: eu preciso falar com Charles Severance. Não dizia o porquê, apenas dizia: eu preciso falar com Charles Severance. Então não era nada de tão espantoso assim. O policial de serviço estava apenas fazendo o seu trabalho. Enquanto os investigadores verificavam cada dica, eles também analisavam todos os vídeos que recolheram. Uma das provas que nós conseguimos recolher foi um vídeo a aproximadamente 800 metros da residência dos Lodato. Um cidadão tinha acabado de instalar câmeras de segurança fora da sua casa porque seu carro estava sendo vandalizado. Ele nos procurou e disse: olha, eu tenho um vídeo da hora do assassinato. Eu não sei se pode ser útil ou não, mas eu posso passar para vocês. Foi quando a polícia avistou um carro. Ele estava andando mais rápido que os outros veículos no vídeo. O veículo em questão era um modelo Ford Escort. Descobri uma coisa sobre aquele carro vermelho do vídeo. Ele pertence a Charles Severance. Aquilo foi um grande divisor de águas. A polícia começou uma nova busca por um homem chamado Charles Severance, que eles acreditavam poder ser o responsável pelos três assassinatos a sangue frio. Depois de identificarmos Charles Severance como nosso suspeito, nós fizemos de tudo para localizá-lo o mais rápido possível, porque obviamente estávamos preocupados que outro homicídio acontecesse antes de podermos encontrá-lo. Mas antes que pudessem agir, eles receberam uma ligação estranha da Embaixada Russa em Washington, capital. Charles Severance foi até Washington, capital, para tentar pedir asilo na Embaixada Russa. E naquele momento ele disse a eles que estava sendo perseguido pela cidade de Alexandria. Ele estava se imaginando um segundo Edward Snowden e pensou que os russos iam dar asilo a ele, que ele poderia fugir e tudo ficaria bem sem ter que enfrentar a responsabilidade por seus crimes. Os oficiais da Embaixada Russa rejeitaram o pedido de Severance, mas ficaram desconfiados o bastante para alertar a polícia de Alexandria. Eles passaram essa informação para nós e foi nesse momento que acreditamos ter achado nosso suspeito. A polícia de Alexandria voltou imediatamente à casa da namorada de Severance, esperando pegá-lo lá. Polícia de Alexandria, vem até a porta. Meu Deus. A senhora pode sair, por favor? Tá. Vamos. Ai, meu Deus. Pode ler e assinar isso, senhora. Depois de identificarmos Charles Severance como suspeito, nós cumprimos um mandado de busca na residência da namorada dele. Nós descobrimos pela namorada que ele tinha feito as malas e disse que iria acampar. Onde ele está? Na Virgínia Ocidental, para onde ele sempre vai. Pode me dizer o que ele fez, por favor? Ele é procurado por assassinato. Detetive. Com licença. Olha o que eu encontrei no porão. Calibre 22. Conseguimos descobrir que ele tinha comprado 2 armas calibre 22. E também encontramos 2 cápsulas gastas de munição de uma Remington calibre 22 subsônica. A mesma munição rara usada nos 3 assassinatos de Alexandria. Eles encontraram as balas, mas não as armas. Na cabeça dela, somente ela e Severance sabiam das armas. A única explicação plausível para a ausência delas é que ele as levou quando fugiu. Um Charles Severance armado havia fugido. Mas quando os investigadores rastrearam seus cartões de crédito, telefone e conta bancária, conseguiram uma pista. Ele estava em Wheeling, na Virgínia Ocidental. Ele não tinha muito dinheiro, mas alugou um quarto num hotel bem barato. Nós temíamos que ele pudesse se machucar ou quisesse sair de lá atirando, e ele tinha armas e munição, e era óbvio que ele não tinha medo de usá-las. Charles Severance, vem até a porta! Charles Severance, vem até a porta agora! Chuta! Limpo! Mostra as mãos! Não atire! Mostra as mãos! Não atire! Mãos atrás das costas! Atrás das costas agora! Charles Severance tem o direito de ficar em silêncio. Charles Severance, o serial killer suspeito, estava finalmente preso. Charles Severance era um jovem que eu conhecia na comunidade. Ele trabalhou em uma das minhas campanhas na década de 90. Eu não era próximo dele, mas eu lembro dele. Ele era simpático e era muito inteligente. Ele era uma pessoa muito inteligente, assim como o Una Bomber. Ele tinha um diploma em engenharia mecânica. Ele lia muito. Charles Severance concorreu a prefeito e já tinha apresentado sinais claros de doença mental antes dos anos 2000. Em público, houve um debate infame onde ele pegou uma bandeira americana e saiu correndo do prédio e andou com ela por aí. E uma pessoa do debate saiu para pegar a bandeira e trazer ela de volta. E ele atacou um organizador de um debate com um taco quando concorria ao Congresso, e então suas 2 campanhas foram caóticas. Com Severance sob custódia, os investigadores colocaram as mãos em uma coisa que pode explicar por que ele entrou nessa onda de violência assassina. Ele havia escrito seus pensamentos mais íntimos em uma série de cadernos. Muitas fixações sobre matar pessoas, muitas fixações sobre assassinato. Aí, olha só isso. E os cadernos também explicam o motivo deturpado por trás desses crimes. Muitos delírios sobre a disputa de custódia que foi, por assim dizer, a faísca que incitou a raiva que levou aos crimes. Ele tinha feito parte de uma disputa de custódia muito conturbada sobre um filho que ele teve com uma mulher com quem ele teve um breve relacionamento. O juiz acabou decidindo que o Sr. Severance não deveria ter contato nenhum com o filho. Ele ficou muito triste com isso. Foi a gota d'água, por assim dizer, que virou raiva, e mesmo depois de 15 anos, os escritos deixam claro que ele ainda estava extremamente irritado. Severance culpava os agentes de Alexandria de impedir que ele visse o filho. Ele queria matar Nancy Dunning. E ele, obviamente, cumpriu seu objetivo. A pergunta é por quê? Por que o foco dele era no delegado? Primeiro de tudo, ele recebeu ordens judiciais. As pessoas que expediram as ordens judiciais foram representantes do delegado. Foram eles que colocaram o nome do Dunning nos papéis. Ele pensou: quer tirar uma pessoa da minha família de mim, delegado Dunning? Eu vou tirar uma da sua. E talvez você aprenda a lição. Ruthanne Lodato era irmã e filha de juízes de Alexandria. E, claro, ele tinha conflitos com o sistema judicial de Alexandria. Sim, pois não. Eu acho que ele pensou que, de alguma forma, ele estava se vingando do que ele chamava de elite das autoridades que tinha oprimido ele, um patriarca orgulhoso, ao tirar seu filho dele. É óbvio que ele tinha uma raiva enraizada com a cidade de Alexandria e as comunidades que foram impactadas por esses eventos trágicos. Não dá para se ter um resultado justo quando 3 almas humanas realmente lindas são mortas por nada mais do que terem aberto a porta da frente de suas casas. Não há como se ter um resultado justo. Mas, no mundo imperfeito em que nós vivemos, eu acho que a justiça que poderia ser feita foi realmente feita. Estou orgulhoso da resposta da polícia de Alexandria para essa série de acontecimentos. E como resultado, nós temos o culpado atrás das grades e nossa comunidade está segura. Não tinha acabado, entende? A gente não se sente bem, não se sente feliz, só se sente um pouco aliviada. Eu finalmente respirei. Eu finalmente respirei de novo. Eu senti que um peso foi tirado de mim, quer dizer, eu me senti mais leve. Segundos depois, sabendo que ele nunca mais ia andar pelas ruas. Quando Charles Severance foi condenado, foi um alívio. Mas, ao mesmo tempo, não foi totalmente, porque não vai trazer meu pai ou nenhum dos outros de volta. Tudo ainda é muito frustrante e isso é triste. Não tenho certeza de que o julgamento e a condenação do criminoso resolvem o problema. Ainda tem um grande vazio deixado por essas 3 pessoas.